Olá a todos e bem-vindos. Neste vídeo vou mostrar como gerenciar o som ambiente nos seus fones de ouvido Sony. Você deve começar abrindo o aplicativo. E agora? Clique no controle de som ambiente. Então, devemos ativá-lo. Você pode fazer isso por gesto ou simplesmente clicar aqui. E agora podemos personalizá-lo. Então, bem aqui, temos total transparência e você pode reduzi-la. E como você pode ver, esta animação foi alterada. Você também pode ativar a passagem de voz. E é isso. Obrigado por assistir a este vídeo. Se você achou útil, por favor, considere se inscrever no canal e deixar um like no vídeo. É realmente importante para nós. Até mais.